Hello, my friends! Cá estamos nós com mais uma novidade. O aguardado trailer Revival, revelações do Black Ops 2. Com boas novidades, galera. Pasmem aí, mas o jogo vai ter um enredo futurístico. Muito bom, eu fiquei muito satisfeito. Gostei, achei muito legal. Olha só as aeronaves do jogo, muito bacanas. O gráfico, design, tanques de guerra, achei tudo muito legal, cara. Não sei o nome dessas coisas aradas, esses airdrums e... Cara, o jogo vai ser futurístico, eu curti. Porque eu já esperava no MW3 toda essa modernidade, mas não veio. O MW3 é mais pros dias atuais, mas aqui não, é futuro, cara. É futurístico. Armas futurísticas, aeronaves, tudo, tudo, achei muito legal. Muito legal. Vamos esperar pra ver agora como que vai ser o modo multiplayer, mas com certeza não vai decepcionar. Tô aguardando também o modo zumbi, também deve ser muito louco nesse Black Ops, com certeza. Se eu não me engano é dia 3 ou dia 3 de novembro, agora eu não tenho certeza. Vou estar lá na fila da loja pra pegar esse game, hein, cara. Vai ser muito louco, moçada. Então quem tiver que upar e evoluir no MW3... Corra, porque o Black Ops 2 tá chegando, e sabe como é que é, né? A galera migra valendo. E eu vou nessa. Aí, ó, cenas, armas, cara, muito legal, muito futurístico. Eu já vi... Até tem um vídeo aí do legendado no YouTube aí, beleza, mas não acho tão necessário também. Não sei o que fiz, claro. Mas um vídeo muito legal aí, cara, o trailer muito bacana, ó, dá pra ter uma ideia do que vai ser esse jogo. E vai ser... Fucking the house, man. Fucking the house. Call of Duty Black Ops 2, dia 13 de novembro. Vamos lá, galera. Fui.